Bora, polícia! Aqui, ó, bora. Deita, deita, deita. Deita. Deita! Pode deitar, bora. Tem quantos aí? Tem quantos aí? Algum de vocês tá armado aí? Tem alguém armado aí? Com faca? Como é que é, André? Gente lá dentro. Hã? Olha aí, mate. Bora, polícia, bora! Sai pra fora, polícia! Vai. Aqui, ó. Hã? Quem bateu a porta aí? Quem bateu a porta aí? Uma presa de mais polícia aqui, pô. Chama lá, tem muito pra fazer, não? Tem. Deixa eu ver, cara. Aqui? O que foi aquela? Acho que o bicho correu pra cá, velho. Foi não? Tá, eu sei que nós aqui tem que passar por fora, viu? Hã? A gente não pode passar aqui porque isso aí volta. Aqui deve ter muita entrada aqui, pô. O bicho ter fugido aqui. Pois é. Aqui, ó. Bora. Deita, deita, deita. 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 Pode deitar. Bora. Deita, deita os dois. Deita. Deita. Tem mais alguém? Tem mais alguém? Tem mais alguém? Tem quantos aí? Tem quantos aí? Tem quantos? Cadê eles? Cadê? Sai, vai, bora! Segura aí, segura aí, tio. Bora os dois, deita. Deita aí, bora. Deita, bota a mão na cabeça, vai. Deita. Bora, tem cinco, tio. Tem cinco, tem cinco. Deita e bota a mão na cabeça, vai. Sem se mexer, sem se mexer. Os bichos estão com alicatezão aqui, velho. O bicho ia romper tudo aqui, ó. Chama aí, chefe, chama aí. 31 Alfa aí, solicitando apoio aí com brevidade aqui na Telebrasília, na Torre da Ui, aqui na 417. Tem 5 ladrão aqui dentro aqui. Já acerta o capital aí? Ok, o 31 Alfa tá aqui dentro com 2 policiais aqui, 5 ladrão aqui dentro. A área é extensa pra vasculhar aqui, precisando de apoio aí. Já fez um contato visual com os ladrão aí, não? Positivo, tá eu e o 03 aqui, com 5 ladrão aqui dentro.
Eu entrei, Leão. Vou tentar ir aqui, pode ir pra aí ou fingir? Pode vir, Leão, pode vir. Precisando de apoio aqui para poder fazer revista no Superb aqui e fazer o perímetro e o local aqui. Qual que eu ganhei? QTH? 417, Telebrasil, virado para 419. Cola do lado do teu colega lá, vai. Cola do lado. Lá pro lado lá, ó. Algum de vocês tá armado aí? Tem alguém armado aí? Com faca? Então coloca a mão nas costas. No céu gemado aí. Os três. Ok, Kleber. Coloca um no outro aí, Chico. Coloca um no outro aí, ó. Distribuidora Tailândia, próximo ao JK. E o outro no outro, né? Desse aí. Getop 22 no local. Ó, cessou o papo aí, cessou o papo aí. Cessou o papo aí. Abordagem na festa Tailândia lá. Tem ninguém armado aqui não. Ah, ok. Então deixa na conta do Getop aí, ok, cara? Vamos melhorar isso aí. Levanta. Primeiro vocês dois senta. Senta. Agora levanta e vira pra parede lá. E aí, cara, de onde é que vocês são? 429? Vocês iam furtar o que aqui? 18, 5. Não, isso não, só sabe que tinha. Ia furtar o que? Bateria? Cabo? O quê? Não, isso não, só entrou pra furtar, né? Não, só entrou pra ver o que tinha primeiro passo. Depois não sabe nem o que tinha aqui dentro ainda, não. Tem passagem já, velho? Tem. Nem quando menor? Nem quando menor. Olha pra lá. Espera aí, olha pra lá. Como é que é o teu nome, velho? Já tem passagem, cara? Não, senhor. Pelo quê? Não tenho, senhor. Quando menor? Tinha a Maria da Penha com a minha mulher. Ah, meu, deixa eu só dar um tempo aí, beleza? Mas é, já. E vocês iam furtar o que aqui? Ali. O que, bateria? Eu ia pegar os fios de cobre. Fio de cobre? Aquele alicate ali é de quem? Não sei isso? Quem foi que passou a fita pra vocês aqui? Eu vim, tava bebendo, filho. Vim na feira. Vocês estão de cara, não? Tomaram uma, foi? Eu vim. E tu mora onde, velho? Tu mora onde, velho? Tu tem passagem, cara? Quando menor? Ué, filho, tá chorando agora por quê? Na hora de roubar aqui, tu não é homem? Sustenta a cadeia agora, velho. Só girar ele aqui. Dá pra entrar. Tu não falou que era 4, velho? Vocês? Tem 5 aqui? Hã? Tu mora onde? Hã? Mora onde? Na 17 que vem. Tu tem passagem, cara? Sim. Pelo quê? Baixa a mão. Hã? E tu, velho? Tem passagem pelo quê? Atrás do outro aí, vai. Vai. Já deu tempo ainda, VT, pô? Tava com um deles aí, sim? É. Dá uma olhada aqui, velho. Se esses negócios aqui, eles que romperam ou já tava? Isso aqui é o quê? Já tava. Já tava essas borrachas aí? É pra encaixar no armário. Isso
era daqui, aí eles precisaram de lá. Mas esse alicate aqui, né? É deles, né? É deles. Os fios, né? É, importam. Mas aqui o que tem de valor que eles poderiam roubar aqui? Fio? Fio? E tu percebeu eles pulando? Como é que foi? Não, é que tem lá. Ah. Minha viola lá, foi a hora que eu vim, cheguei e vi que a porta estava vandalizada. Assim, cadeada. Aí eu fiquei embaixo e vi que o batalho. Na hora que você viu a gente passando. Vocês passando, não, agora que eu fui eles lá. Ah, não, beleza. Bora, bora, vai pra fora, bora, bora. A princípio tem situação de disparo de arma de fogo. A princípio tem um folgado. Tem novidade. Deixa eu ver aqui, descobri que tá aberto. Foi. Desce. Cabe mais uns dois ali. Cabe. Eu perguntei lá. Vai. É, vai ter que começar uma desloca lá. Beleza, uma belezinha? Tá bom? Como é que tá? Os caras estavam roubando a Telebrasília ali. Ó, acessou o papo aí, hein? Aqui é um furto, tava, eles pularam a Telebrasília e cortaram vários fios lá, a câmera, um monte de coisa pra roubar.